Olá pessoal do 100% Motores, hoje vamos trazer uma polêmica muito grave que acontece no mercado. Milhares de pessoas fazem limpeza de bico, outros aventureiros dizem que bico não se limpa. Quer dizer, o que, não, que faz? Troca o bico? Não, né? Alguns falam que o bico é autolimpante, não existe autolimpante. Você tem isso aqui, é um filtro que vai dentro do bico injetor. Vocês vão ver aí na imagem, esses filtros, eles têm uma partícula bem fininha para segurar a sujeira que passa pelo filtro de combustível que vem na linha. E alguns espertalhões aí dizem que o mecânico é tudo picareta, que limpa um bico sem necessidade. Mentira, mecânico tem que limpar o bico. O mecânico, obrigatoriamente, numa revisão, não é algumas revisões, toda revisão, passou de 10 mil quilômetros, 15 mil quilômetros, ele tem que remover os bicos do veículo, fazer a medição para ver se está dentro, se está equalizado os bicos. 90% dos bicos dá diferença, porque entupimento na peneirinha ou mesmo a resistência baixa, teria que se medir a resistência. Alguns bicos antigos, que seria esses bicos da Bosch, esses bicos são super robustos, esses bicos aqui, até hoje, de mais de 30 anos de mecânica, troquei um ou dois bicos desse aqui, não foi nem por deficiência do bico, alguma queda que aconteceu. Os bicos normais que tem no mercado hoje, que são esses aqui, ó, da Marelli, eles são muito sensíveis. Durante a remoção do bico, é perigoso até o mecânico, na hora de remover o bico, ele quebrar essa parte aqui, ó. Aí. É muito frágil. Então, o mecânico, às vezes, evita de remover o bico, porque durante a remoção do bico, ele corre o risco de quebrar. O próprio conector que está alojado aqui, se ele não remover a travinha primeiro aqui, ele corre o risco de acontecer isso na mão dele. Prejuízo de 150, 200 reais num bico injetor. Ele não vai poder jogar na culpa do dono do carro, né? Então, é um risco que o mecânico corre. Mas, não, é obrigatoriamente, tem que fazer a limpeza de bico. Uma máquina dessa aqui custa menos de 2 mil reais. Então, e o mecânico, ele vai fazer na oficina dele, uma revisão miseravelmente, a mão de obra do mecânico, para limpar quatro bicos injetores num carro popular aí, a mão de obra dele não pode ser menos que 200 reais. Então, você vê quanto tempo ele vai pagar uma máquina dessa aqui. E não adianta o cara falar que não tem a máquina. É obrigatório hoje o mecânico ter uma máquina dessa. Tem bicos que às vezes tem que mandar para um técnico fazer um serviço de retolavagem, mas 99% dos bicos são feitos na oficina. Esses bicos, por exemplo, aqui, eles têm um furo muito pequeno, é microfuro. Eles entopem muito. E a peneirinha desses bicos aqui, que é da importado, elas não resistem ao nosso combustível. Ela solta limalha, ela solta porosidade. Então é o que acontece, ela entope. Às vezes você gasta praticamente 4, 5 horas para limpar um bico desse, fazendo retolavagem nele. O que é retolavagem? O fluido vai entrar ao contrário para sair. Às vezes até passar o ar comprimido para remover alguns pedacinhos que ficam na parte interna do bico. Como vocês podem ver esse bico em corte aqui, ó. Vocês vão ter na imagem aí, esse bico em corte é onde está a peneirinha. Todos os bicos, a tendência são a mesma coisa. Mesmo os bicos de injeção direta, tudo tem que ser a mesma função. Alguns bicos que são nesse formato aqui, raramente tem esses bicos nesse formato, que quebra, é fácil quebrar. Então, hoje, eu digo para vocês, o mecânico tem que fazer limpeza de bico, sim. Não é só limpar, ele tem que remover o bico, colocar na máquina, ver se está equalizado. Se tiver um bico fora de equalização, o que acontece? Aquele cilindro vai trabalhar mais pobre, vai correr, danificar o cabeça do pistão ou aumentar o consumo do veículo. Então, cai o tema de alguns espertalhões que falam aí que mecânica é tudo picareta, que não precisa limpar bico, que isso aí é para vender mão de obra. Mentira, mão de obra se vende com qualidade, tá bom? Acompanhe mais umas dicas nossas aí.